Hoje eu vou mostrar para vocês a lanterna solar. Essa lanterna tem a placa solar, 20 LEDs, porém 10 brancos e 10 pisca. Aqui é a luz normal, baixo, estrobo. Se você segurar, aperta os LEDs, continuar segurando o laser. Aqui ela tem um objeto pontiagudo aqui para quebrar vidro de carro. Muito bom para bombeiros, para socorro em acidente de trânsito. Aqui também temos um objeto aqui para cortar o cinto de segurança, se a pessoa estiver engasgada com o cinto, alguma coisa assim, o cinto enforcando ela. Aqui temos uma bússola. Aqui temos USB e micro USB para carregar celular, tablet e etc. E essa é a nossa lanterna solar.